E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer um vídeo aqui com o meu Audi R8, rapaziada, um vídeo que vocês gostam demais aqui no canal. Eu já fiz alguns vídeos antes, que foi o Uber de Corvette, tá ligado? E hoje eu quero fazer um teste, eu quero ligar aqui o aplicativo de um amigo meu, aonde ele é Uber, só que na hora que aparecer uma corrida, eu não vou com o carro que tá cadastrado na conta, que no caso é um Versa. Eu vou com o Audi, mano, eu vou com esse carro aqui. A gente quer ver a reação dos passageiros na hora que chegar o carro. Porque, tipo assim, não é todo dia que você pede um Uber e chega um carro com motor desse aqui, né? Tipo, olha o tamanho desse motor. Não é qualquer Uber, tá ligado? Que anda com um carro desse. E a reação do povo, mano, vai ser legal. Tenho certeza que vai ser bem legal. Pra vocês entenderem melhor, ó, vou dar uma ligadinha pra vocês ouvirem o ronco, tá ligado? Olha o ronco, mano. Imagina na hora que você pede um Uber ver um carro desse. Tipo... Mano, coisa de louco, tá ligado? Vai ser bem legal. Então, ó, já peço a ajudinha de vocês aí, deixando um like nesse vídeo e se inscrevendo aqui no canal se vocês quiserem mais vídeos igual esse. Todo dia tá saindo vídeo aqui no canal, então deixa o sininho de notificação ativado pra você não perder nenhum vídeo aí. Vamos dar um cortezinho de giro? Só pra vocês entenderem a potência desse barulho, a potência desse motor. Só um cortezinho, né? Só um cortezinho? Cortezinho pode, se liga, mano. Já pensou, mano, quando você pedir um Uber e chega um carro desse? Então, bora pra esse teste. O aplicativo tá aqui no jeito. Partiu, moleque. Partiu pra mais uma aventura aqui do canal. Bora lá, bora. Rapaziada, acabei de aceitar aqui a primeira corrida. E, mano, vamos que vamos. Uber de R8, velho. Qual que vai ser a reação aí do nosso passageiro? Tá aqui, é um passageiro. Então, vamos ver o que esse cara vai falar na hora que ele vê isso aqui chegando de Uber, né? Vamos só ver, só quero ver. Aí, o R8, então, filho. Se é louco, você pede Uber, chega um negócio desse aqui, né? Leonardo, viu? Pediu Uber aí? É, mas tava com o Versa aqui. É que o Versa estragou, eu vim com esse aqui, tem problema? Ah, é você mesmo? É, ué. Viu? Isso. Ah, vamos? Pode ser? É, o preço é o mesmo, né? É, vai. É, o preço dar, é o mesmo. Vamos dar o preço, não? Vou aceitar aqui. Só tá no cartão, né? Licença. Aí, ó. Tá indo ali pra Hair Prochê ali? É. Entendi. Então, aqui, o Versa quebrou, velho. E aí eu tive que vir com esse aqui. Não sei se não tiver problema pra você. Não tá. Eu tive que vir com esse, sabe? É, não sei se... É, tá tranquilo também, né? Tipo, tá. Bom que tem ar-condicionado também. Tudo, né? Tudo normal aqui, sabe? Rapaz. Oi? Tá todo muito rápido? Mais de boa. É mais devagarzinho, né? É, tá, vamos mais tranquilo então, peraí. Assim tá tranquilo, né? O negócio aqui é a agilidade, sabe? Do passageiro, ele chegar no local, local de destino dele é o mais importante, sabe? Então, tipo, ó, tenta ir tranquilo assim mesmo. Já pra não ter problema com nota ruim, essas coisas, sabe? Nessas horas é bom, velho, que o Versa não... Anda devagar, assim, anda pouco. Não, eu tô tranquilo, velho. Dá pra você pegar um dia que eu tiver com pressa, meu amigo. Vou te falar, hein. Com pressa você não vai querer. O dia que você tiver com pressa, velho, você tem que chamar o Uber pra eu vir com esse carro. Você vai ver. Ainda vai chegar rápido no destino. Chegar rapidinho ali, tranquilo, entendeu? Vai falar pra você, se muda o preço aqui por causa do carro, ele dá ruim, hein? Aí fica pesado. Faz 2 por litro. Quase. 2 por litro faz. Então, tipo, tá complicada, né?
compensa. É, tá perto já do seu destino aqui, né? Uhum. É, por aqui já, né? Eu vou parar aqui mesmo. Hã? Vou parar aqui mesmo. Mas não é na Harry Prochelli? Ah, que... É, não, pode ficar tranquilo. É que você tá acelerando um pouco demais. Você tá com medo aí, tá querendo ficar pro lado do carro, mano. Pô, louco. Você quer pra sua praticidade, entendeu? Pra você não, chegar aí tá tranquilo aí em casa. É. Aqui na localização tá marcando aqui pra cima. É, pode ficar ali em cima. É. Já aqui então, ó. Aqui, né? É. Aí, ó. Chegou aí, entendeu? Ó. Tá certo, tá, deu certo aí? Opa, aqui, ó. Tá no cartão, já era, amigo. Rapaz. Deixou uma nota boa lá, hein? Vamos ver o coração. Ô, louco. Mas valeu aí, rapaziada. Tamo junto. Bom trabalho você aí. Aí, rapaziada. Primeiro passageiro do dia. Ai, que doideira, hein, mano. O que vocês acham aí, rapaziada? Deixa aí nos comentários, mano. Vamos fazer o seguinte, velho. Pra não ficar gastando tanta gasolina, eu vou dar uma estacionada aqui. E vamos ver se chama uma corrida. E daí eu já vou direto, tá ligado? Porque ficar andando com esse carro, vou te contar, mano. Bichinho gasta, enfim. Bichinho gasta. Cê é louco, mano. A reação do cara ali foi muito engraçado. Rapaziada, acabou de aparecer uma corrida aqui perto. E uma menina, velho. Uma mulher, né? Vamos ver aí como que vai ser. Júlia tá aqui, a passageira. Ok. Ai, ai, ai. O Merzão aqui já tá. Já tá a caminho, Júlia. O Merzão aqui tá a caminho. Você vai conhecer a reação aí desse passageiro, hein, mano. Quero ver. Opa, acho que é aqui. Oi, você é a Júlia? Sou. Viu? É o Uber. De seu? Isso. Mas era um Versa? É que o Versa quebrou e eu vi que esse carro aqui não muda nada no preço, viu? Se tiver algum problema. Tem certeza? Tem. Não, é que estragou aqui, ó. Tá aqui o aplicativo aqui, ó. Ai, ai. Aqui, ó. Tá vendo? Ah, tudo bem, então. Ah? Tem algum problema, se tiver? Não, se tiver pra você. Não. O preço é o mesmo, é tudo igual. Então tá. É. Bora lá, então. Boa tarde, desculpa. Boa tarde. A mal educação. Não, é que o povo assusta mesmo, que quando o Versa quebra, eu acabo vindo com esse carro aqui, sabe? Aí, nossa, complicado, viu? Complicado. Esses carros aí ficam quebrando. Não, e a gente fica assustado. Assusta, né? Assusta demais, viu? É difícil, viu? Hoje em dia aí tá complicado. O carro quebra, aí vai pra oficina. É tremer na oficina. Moço bonito como você, tá solteiro? Solteiro, moça. Solteiro trabalhando. Não gostaria de passar o telefone, não? Olha, raramente faço isso, na verdade. Pode ser, não tem problema, entendeu? Se você puder passar o telefone, pode ser. Com a nota aí? Por favor. Ah, tem que parar de dirigir, eu acho. É, né? Tu que sabe. É muito prudente. É, não é treinado aqui, entendeu? Chegar rápido, né? Vai mais de uma coisa ao mesmo tempo. É meio normal, assim, sabe? Tá tranquilo, tá normal. Eu acho que eu vou mais rápido. Não, moça. Não,
mesmo, sabe? Um negócio bem tranquilo assim. Deixa na porta. Não, não, pode deixar ali mesmo. Sério? Economiza um pouco também, né? É. Já cheguei cedo. Aqui que deve, porque eu não posso parar, não, né? Não pode. Não. Tem certeza, moço? Não, é, agora já chegamos, né? Tá no cartão aqui, ó. Tá. Coloquei no cartão. Tranquilo. Tchau. Tchau. E manda lá uma mensagem, hein? Tá bom. Aí sim, rapaziada, vocês viram? Você gostou de pegar Uber comigo, hein? Quem não gosta de pegar um Uber de R8, né, rapaziada? Você é louco, a menina ficou em choque, pediu meu telefone. Tome, mais um esqueminha, mais uma contatinha. Aí o pai não fica offline, nunca ia, só fica online desse jeito. Bom, vamos continuar aqui na busca, né? Por mais um passageiro. E aparecendo aqui, eu volto aqui pra vocês. Ó, rapaziada, cantou aqui uma corrida. Vou aceitar. Aí, ó. Felipão. Felipe. Eu sou brother do Felipe agora. Vai ficar mais brother ainda na hora que eu acelerar com ele aqui junto. Aqui. Eu quero ver. Felipe? Opa, isso? É eu, Dirceu? É, Dirceu? É, que o carro quebrou, aí eu tive que vir com esse. É, mas é um Versa? Sim, é que quebrou, velho, eu tive que vir com esse. Tá estranho isso aí, hein? Não, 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 esse aqui é o carro mesmo, aqui, ó. Olha no aplicativo aqui, ó. É que não deu pra atualizar aqui no aplicativo, porque não é quatro lugar. Mas se tiver problema também, não... Não, não tem problema não. Não quero atrapalhar, entendeu? O preço é o mesmo. Aceitar aqui? Pode aceitar. Pô, bora lá, bora lá. Eu até achei que era o outro rapaz ali. Não é possível. Hã? Não é possível. Cartão aqui? É, cartão. Tá no cartão. Beleza. Você tá indo aqui? Tô saindo. Na Madre Leone, né? Na Madre. Então, velho, quebrou o preço, mano. Eu tive que vir com esse carro. É complicado, né? O problema é que gasta muito, sabe? E aí não é que tá na correria, o negócio é meio louco, assim. É complicado, viu? Já andou? Nunca andei num desse. Já nunca andou num desse? Que é o Audi R8 esse aqui, né? Quanto que vale um desse aqui? Ah, esse aqui tá valendo aí uns 700 mil reais, cara. 700? É, por aí. É que subiu, né? Que a pandemia antes valia 600, 550. Aqui a pandemia subiu tudo.
Ah, mas anda muito. Oh, meu Deus do céu, é hoje, é uma motoca aí, não sabe se fica no acostamento no meio da rua, tá ligado? É complicado. Aqui o importante é chegar com, é chegar conforto, entendeu? Conforto. Chegar feliz lá, então. Alguns aí passam um pouco de medo, tem hora, mas eu acho que sempre aqui é bom. Eu tava atrasado, agora eu vou chegar até adiantar. Ah, vai chegar bem mais rápido, viu? Vai chegar bem mais rápido aí, hein? Vou te falar. É complicado, velho. Tem que deixar uma nota boa pra mim lá, parceiro. Não, pode deixar 5 estrelas. Deixa uma notinha boa lá pra nós. 5 estrelas, Dirceu. Deixa uma notinha boa pra nós lá. Tá descendo. Chegar adiantado assim. Se der na rua, até uma namorada pra você ir na rua aí, né? Chega, fala o carro é teu, que eu sou seu motorista. Só que daí eu cobro um preço extra, entendeu? Não, eu tô fugindo de amor, ah. Senão não arrumava. Não, faz um esquema, tá falando. Então tranquilo. Tipo assim, eu quero sempre estar ajudando, sabe? Ah. Aí se fuca aí, ó. Você acha não, que o carro é brabo, olha esse fuca, rapaz. Tá bem, olha. Aí você tá ali, tá louco, aí que rebaixado. Você é uma coisa demais. Foscão aí é. Foscão do tio tá tunado, hein, filho. Socado no chão, Foscão. É aqui perto já? É aqui na. Ah, não quer, meu? Nos prédios ali. Tá ali? É. Ah, entendi. Pô, é perto de onde que eu comecei a trabalhar hoje, hein? Coisa de louco. Mas e que você achou? A viagem tá tranquila? Tranquila? Tá bem, tá aventura. Aventura? Não. Aventura. É, tem que ser assim, né? Com emoção e tal. Porque, nossa, às vezes a coisa é tão. Nossa, é lindo, hein? Nunca tinha andado num assim antes? Nunca. É da Hot Wheels esse aqui, né? Parece da Hot Wheels. Da Hot Wheels. É, parece da Hot Wheels, bicho. É difícil bolear um desse? Ah, é nada, cara. É só acelerar e. Louco, hein? Acelerando aqui na marcha. Cadê? Cadê? É aqui? Aí, ó, despede. Acho que eu vou parar aqui. Tem medo de alguém vir bater. Se quiser, pode parar aqui, ó. É, né? Aqui mesmo. Aqui mesmo? Tá no cartão aqui, né? Tá no cartão, Dirceu. Ó, finalizar aqui. Finalizou. Deixa a notinha boa lá, hein? Beleza, pode deixar, obrigado, Dirceu. Hein? Valeu, hein? Tamo junto aí. Tamo junto. Ah, opa! Aí, rapaziada, Dirceu. Meu Deus, mano. Coitado do meu amigo, né, mano? Ele botou o nome de Dirceu, o nome de tio, mano. Você é louco. O que vocês acham, rapaziada, desse Uberzinho aí? Deixa aí nos comentários. Vou estar de olho no comentário aí de todo mundo. E eu vou fazer o seguinte, mano. Vou encerrar isso aqui, porque eu vou falar pra vocês, hein. Já foi uma gasolina aqui, meus amigos. Esse carro bebe. Vocês não têm ideia. Então, deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Que eu vou estar de olho aí nos comentários de todo mundo, beleza? Se inscreve aqui no canal pra trazer mais vídeos igual esse. E bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. E fui.